Imagine que você está em uma loja e um vendedor se aproxima de você com um sorriso. Ele elogia sua roupa, pergunta seu nome e diz que tem uma oferta imperdível para você. Você se sente lisonjeado e curioso, e decide ouvir o que ele tem a dizer. Mas será que ele está sendo sincero ou apenas usando uma técnica de persuasão para te convencer a comprar algo que você não precisa? Esse é um exemplo de como somos influenciados todos os dias por pessoas que sabem usar as armas da persuasão. Essas armas são princípios psicológicos que regem o comportamento humano na hora de tomar decisões e se deixar influenciar. E é sobre eles que vamos falar neste vídeo, baseado no livro As Armas da Persuasão, de Robert Cialdini. Robert Cialdini é um psicólogo e professor que dedicou anos de pesquisa ao estudo da persuasão. Ele identificou 6 princípios que regem o comportamento humano na hora de tomar decisões e se deixar influenciar. Esses princípios são: reciprocidade, compromisso e coerência, prova social, autoridade, escassez e simpatia. No livro, ele explica cada um desses princípios com exemplos práticos e científicos, mostrando como eles podem ser usados para persuadir as pessoas de forma ética e eficaz. Ele também alerta para os perigos de ser manipulado por pessoas inescrupulosas que usam essas armas da persuasão para fins egoístas. As Armas da Persuasão é um livro essencial para quem quer entender melhor como funciona a mente humana e como usar a persuasão para alcançar seus objetivos pessoais e profissionais. É também uma leitura divertida e envolvente, que vai fazer você pensar duas vezes antes de dizer sim ou não para alguém. Se você gostou deste vídeo, deixe seu like, seu comentário e compartilhe com seus amigos. Assim você nos ajuda a divulgar esse conteúdo e a incentivar mais pessoas a lerem livros incríveis como esse. Obrigado pela sua atenção e até a próxima!